não, mas uns 60 quilômetros, nada, é tudo verde, tapetão verde, só dá pra chegar lá andando dias e dias, ou de helicóptero. Eu falei, fudeu. Meti a mão no fuzil, fui. O que foi? Ali, eu não via nada. Eu falei, caralho. Peguei a lanterna, falei, cara, daqui a pouco eu vi a árvore balançando. As árvores lá tem 30 metros mesmo. Não é árvore igual daqui do Rio de Janeiro. É 30 metros de árvore. Porra, quando eu olhei lá pra ponta da árvore, tinha algum, eu não sei se era um macaco. Eu tentei iluminar, mas a minha lanterna era fraca, o facho não chegava lá. Eu tô quase lembrando o nome do cara. Cara, tinha um. Se era um macaco, era muito grande, era quase um gorila. E ele tava balançando o pico da árvore, ele tava lá na ponta da árvore.